tinha medo de me ver trans e ser obrigada a ser prostituta. Começo a conhecer as militantes trans e as pessoas trans que existiam, né? E começo a olhar com outros olhos para a prostituição. A prostituição passa a ser um espaço de... É quase como se a gente vivesse em guerra com a sociedade, e ali é o nosso... É o cerco que a gente armou, é o espaço que a gente armou de resistência. É um canto de resistência. É um espacinho onde a gente pode continuar subsistindo mais um dia, até que chegue o dia em que a gente não precise mais estar em estado de guerra com a sociedade. Então, quando toda a sociedade te desprezou, te jogou na lata do lixo, te jogou para debaixo do tapete, a prostituição é um lugar onde você pode continuar existindo. A prostituição é um lugar que não precisa de decreto para respeitar o seu nome e o seu gênero. Não à toa, travestis e mulheres trans têm podido existir há décadas somente nesse espaço. Eu não gosto muito quando me colocam como ex-prostituta. Eu sou uma pessoa que exerceu o trabalho sexual, que exerceu a prostituição, por um tempo, e não necessariamente significa que eu vá deixar de exercê-la pro resto da vida. Foi. Se eu perder meu trabalho como professora, vamos me colocar como ex-professora? Me colocarem como ex-prostituta significa que eu consegui escapar desse lugar. E essa não é a minha narrativa. Quando, em algum momento, eu precisar de novo de dinheiro, eu precisar de me bancar, ou eu quiser voltar pra prostituição por conta de gostar do trabalho que é possível ser feito lá. A prostituição exercida em melhores condições, com um protocolo de segurança, que não é negociável, com um preço que é minimamente justo, né? Sem que você seja violentada, sem que corra riscos de ser violentada. Essa prostituição me agrada. Essa prostituição, inclusive, ela me é muito reveladora. Ela mostra muito da sociedade que a gente criou. Ela mostra muito dos homens que a sociedade criou. E eu quero ver esses homens, eu quero falar sobre eles. Então, se eu penso em voltar para a prostituição algum dia, é para escrever sobre os homens que a sociedade criou e para escrever sobre esse lugar que é o nosso lugar de resistência. Uau.